gente material, né? A gente está fazendo instrumentos musicais com material alternativo, quer dizer, com reaproveitamento de material. É, por exemplo, essa lata de querosene, a gente está transformando ela num ganzá para tocar samba. Essas latas de milho vão se transformar em maracas. Tanto para tocar no congado como para tocar em outras atividades. Isso aqui era uma lata de cera, né? Uma lata de cera que a gente pintou, colocou a madeirinha e fez uma calimba. Eu gostei muito do projeto, porque os meninos puderam interagir, né? A gente sabe que a música é um dos instrumentos mais eficazes na inclusão social, na melhora da qualidade de vida. E poder proporcionar isso para os alunos de uma forma simples, aproveitando materiais recicláveis e ainda ajudando o meio ambiente, é muito rico. Eu gostei muito de fazer esse treinamento aqui, para aprender a tocar música e aprender a ensaiar os pessoal também. E gostei muito de fazer esse instrumento. O projeto foi muito bom, foi bacana, que nós aprendemos a fazer o pandeiro, o tambor, né? A cuíca. Esse projeto que foi elaborado, né, que veio para estar trazendo, né, uma especialização a mais para a gente, esse projeto ele caiu de uma fase muito boa. Né? E com esse professor a gente pôde aprender coisas que a gente nem sequer imaginaria que com materiais recicláveis, latinhas, tampinhas. Que aborda a problemática ambiental, então a utilização dos materiais recicláveis vem de encontro com a nossa proposta. E é muito interessante também, porque muitos gostam muito de música, muitos participam de outros projetos que utilizam instrumentos, mas instrumentos convencionais, né, industrializados. E aqui a gente vai poder produzir nossos instrumentos para a gente utilizar em vários momentos de apresentações que são realizadas dentro do Projove. Quando, né, iniciamos o trabalho com os catadores, nós percebemos que, né, as crianças também faziam parte desse trabalho, né? E nós convidamos os catadores, né, para que os seus filhos fossem inseridos em um programa onde elas tivessem educação em horário complementar ao da escola. Isso é oferecendo reforço escolar, esporte, lazer, música, artesanato, dança e diversas atividades, né? E eles foram encaminhados para o Curumim e, através, né, desse trabalho, nós tivemos a oportunidade de fazer uma parceria com a equipe, né, do programa Atitude Ambiental. E uma vez que, né, nós temos aqui disponível diversos tipos de material, esse trabalho, né, veio de encontro ao nosso objetivo, né, de estar proporcionando a esses alunos condições de fazer um trabalho onde eles, né, pudessem construir seus próprios instrumentos. O Programa de Estúdio Ambiental, ele tem a finalidade fundamental de educar. Falar de educação é falar de um direito. Falar de um direito é falar de cidadania. Muito importante a gente estar nesse processo, um processo que envolve empresas, a comunidade,
o complemento à educação. Formar seres humanos melhores irão construir um mundo melhor. Ambiental é tudo que nos cerca, tudo que nos envolve. E envolver é chamar as pessoas para suas responsabilidades, para seus direitos. Então, esse programa ele não é uma condicionante para a gente, não é uma licença para operar. Esse programa ele é um prazer da gente participar, participar em muito. Chegou na escola, tal, vocês vão participar de uma oficina de música. Eu, sério? Ó, bacana, quer? Claro, vamos. Aí a gente foi, ficamos uma semana inteira fazendo, todo dia a gente trabalhava, aprendia de um jeito diferente, uma coisa nova. Bom, esse projeto que a gente está fazendo aí em várias comunidades, em várias escolas, com isso a gente está tentando mostrar para as pessoas que utilizar esse tipo de material descartado pela sociedade, né, as latas, os móveis velhos que o pessoal joga fora e tal, a gente está utilizando isso para fazer instrumentos musicais. Nós ficamos sabendo do programa da Atitude Ambiental, que trabalhava com oficinas de instrumentos musicais. Nós fomos atrás e fomos muito bem recebidos. E essa oficina chegou num momento ótimo para a gente, porque nós estamos vivendo um momento na APAE de mudanças. Alunos que normalmente estariam dentro de uma sala de aula, hoje precisa estar num programa de trabalho, num programa de externo, para que descubra outras habilidades. A expectativa que se tem agora é de que os participantes dessas atividades que ocorreram aí ao longo de 2010, 2011, possam estar multiplicando os conhecimentos adquiridos aí em cada evento, em cada atividade do programa Atitude Ambiental. E que a gente também possa, né, estar renovando as parcerias com mais entidades, mais grupos organizados, e assim disseminar conhecimento, disseminar informações que possam estar mudando a atitude das pessoas em busca de um desenvolvimento sustentável. O vínculo do programa Atitude Ambiental com os parceiros é extremamente importante para a Vale, pois fortalece a sua relação com as comunidades. Após a atividade do A Gente Toca com o Que Tem, os parceiros desenvolveram peças teatrais, desenvolveram apresentações musicais, o que mostrou a autonomia e a sustentabilidade, ou seja, não se resumiu somente nas atividades que o programa Estúdio Ambiental estava fazendo, eles conseguiram trilhar o seu próprio caminho. Hoje a mineração ela é um grande vizinho, e ser vizinho não é ter uma cerca, ser vizinho é chegar perto da cerca e ouvir aquele que está do lado, que sempre tem alguma coisa a pedir, sempre tem alguma coisa a contribuir. E é isso que a gente quer fazer, construir uma rede cada vez maior, com parceiros da educação, no caso da FUNSESE, com parceiros da cidade, da própria comunidade, com parceiros do poder público, aonde tiver gente querendo fazer o bem, bem de construir um mundo melhor, estaremos lá. É isso que a gente deseja. Participar cada vez mais de uma atitude. E o ambiente é uma consequência. O ambiente é um mundo melhor. Esse projeto ele confirma mais uma vez que a gente não precisa fazer grandes investimentos e que, na verdade, a gente precisa de grandes ações, né? Vontade de fazer para que a gente possa realizar grande. É isso que a gente espera desse projeto. Música.
mais do que reciclar, nós precisamos reaproveitar, né? Evitar consumos desnecessários, né? E pensar que nem tudo, né, que nós jogamos fora é lixo. Toda a equipe está de parabéns e nós vamos colher muitos frutos desse trabalho. Pandeira, a gente já viu, mas eu garanto que a maioria aqui, ou todos, ninguém sabia como fazer. E a gente viu ele fazendo passo a passo, participando, ajudando a fazer, foi bem legal. Aprender a fazer um pandeiro, um tambor, as calindas, tudo que a gente prestou atenção, ajudou a fazer. E eu acho que assim, a gente tendo os materiais, a gente consegue. Agora, só entre a gente consegue já produzir os instrumentos que a gente viu fazendo, foi bem legal isso. Produzir, talvez me ensinar. Até ensinar mesmo. Estamos vivendo um momento muito importante aqui na escola, porque nunca tivemos essa oportunidade e a gente acredita que essa oportunidade vai poder ser repassada por vários e vários grupos.